Olá, olá, olá pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando aqui um vídeo para o canal, peguei um caneco, vou colocar aqui dentro 300 ml de água. Vídeo de hoje, vídeo de receitinha, que eu tenho certeza que você vai se surpreender com o resultado final. Depois que eu coloquei 300 ml de água, peguei aqui o copo, né? Esse meu copo aqui, ele mede 500 ml. Eu vou colocar ele cheio com refrigerante, refrigerante de limão. Eu já quero lhe convidar a se inscrever no canal. Se você está aqui pela primeira vez, ainda não é inscrito, já se inscreve. Não perde tempo e ativa também o sininho para receber todas as notificações. Comenta aqui embaixo o que você está achando dos vídeos aqui do canal. O YouTube ele só está entregando as notificações de vídeos para quem está interagindo. Então a sua interação é muito importante aqui para o canal. Coloquei 500 ml do refrigerante. E agora a gente vai precisar aqui de duas gelatinas. Essa gelatina aqui, ela é incolor, aquela gelatina sem sabor. Cada gelatina dessa tem 12 gramas. Então, eu coloquei aqui dois pacotinhos de gelatina. Peguei aqui esse meu fouet para misturar essa gelatina. Depois que você misturar essa gelatina muito bem aqui dentro, você vai levar para o fogo até derreter essa gelatina. É bem rapidão. Leva aí em torno de 50 segundos. Depois que você perceber que a gelatina ela já se dissolveu por completo, já pode desligar o fogo. Eu peguei essa minha forma aqui, ela é de alumínio, mas você pode usar também uma forma de silicone. Peguei um papel toalha, coloco um pouquinho de óleo sobre o papel e esfrego desse jeito para espalhar bem. Passo aqui dentro da forma em todas as laterais. Isso vai servir para não grudar na hora que a gente for desenformar. Então é muito importante passar o óleo e não fica com o gosto, pessoal. Pode passar tranquilo. E eu vou colocar aqui dentro, né, a nossa mistura que a gente fez e ela tá quente. A gente vai esperar esfriar para levar para a geladeira. Depois que você perceber que ela esfriou, aí você pega, leva para sua geladeira até ficar bem firme, o que é bem rápido também. Levou cerca aí de uns 45 minutos. E aqui já está pronto. Eu peguei uma faca para me passar aqui nas laterais para soltar. E essa sobremesa ela é bem legal, porque ela é transparente. Vocês já ouviram falar de sobremesa transparente? Vocês já comeram? Ponte aqui nos comentários, fiquei curiosa para saber. Diga-me de qual cidade que você está me assistindo. Eu quero saber até onde que esse vídeo chegou. A sua interação é muito importante aqui no engajamento do canal. Eu peguei esse prato aqui, pessoal, para estar virando aqui essa nossa sobremesa. Dou uma batidinha aqui para soltar. E como a gente passou o óleo, como eu falei para vocês, solta bem rápido, bem facinho. Eu peguei esse limão aqui para fazer uma decoração. Então eu pego a faca e corto dessa forma. O primeiro corte eu faço reto e o segundo corte eu faço meio que deitado, ó. Então, como pode ver, cortei reto e agora eu deito a faca para fazer o corte de lateral e retiro aqui. E eu faço assim até arrodear todo o limão e corto desse jeito em rodelas. E isso daqui, gente, é só para dar uma decoração, dar um charmezinho, né? Ficar mais bonito aí a nossa sobremesa. Depois que eu fiz isso, eu vou pegar essas rodelinhas de limão e coloco aqui em cima, enfeitando desse jeito. Se você quiser, pode colocar morango também, fica muito bonito. Então já faz aí essa sobremesa aí na sua casa, que eu tenho certeza que você vai surpreender as criançadas. Sobremesa transparente com um sabor incrível. Então assim eu vou colocando essas rodelinhas de limão, finalizei aqui e esse é o resultado, pessoal. Olha, ficou até bonitinho, né? Conte-me aqui embaixo nos comentários se você faria essa receita. E aqui eu peguei uma faca para me cortar um pedaço, porque eu quero mostrar para vocês a textura que fica. Então, eu cortei aqui um pedaço, coloquei no prato e esse é o resultado, gente. Olha, ela é transparente e fica bem firme, não fica mole, ela fica bem consistente do jeito que vocês estão vendo aqui. E é isso, pessoal. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Já vou finalizando por aqui e até o nosso próximo vídeo.